Zi inspiração de Sponge? Tudo que é Ponte. Coisa tá bro. De continuação de Ponte, de segunda parte. Pola, da Tony Bigote. Esponja de Sponge, eu não tenho feito, não fiz um e eu não tenho feito outro. De segunda, de segunda. Inspiração de Pola. Pola. O volume lá. Pop. Assim, assim. Epa! Tchau. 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 Escuta, fudi. Fudi.